Assista agora ao documentário Barro Duro, produzido pela estudante de Ciências Sociais, Sabrina de Souza, e dirigido pelo estudante de cinema, Caio Mazzilli. O documentário dá voz à comunidade e mostra a realidade atual do Balneário dos Prazeres. Porque isso aqui, na verdade, hoje ela é o Balneário dos Prazeres, né, que a gente chama aqui o Barro Duro. Mas, na verdade, isso aqui era tudo distância do Dr. Ferreirinha. E isso aqui foi uma parte doada pela coroa portuguesa. Quando eles vieram ao Brasil, que eles casaram, o casal passou numa caravela aqui, por dentro da nossa lagoa, e eles acharam um lugar interessante. Então, perguntaram quem eram os proprietários. E na época era aquela coisa dos coronéis, dos antigos fazendeiros, que cercavam uma parte e se tornavam proprietário. Dali plantavam, criavam gado e tudo mais, aonde um dos pioneiros aqui foi o Dr. Ferreirinha. E aí ele foi loteando, né? A própria parte da praia, como a beira d'água pertence à marinha, 30 metros ou 40 metros é da marinha, né? Ele já não teria direito à parte da água. Então eu acho que aí ele teve que liberar de alguma forma ou vender alguma parte para que o povo da cidade tivesse acesso à Praia do Laranjal, que é o Balneário Valverde, o Balneário Santo Antônio. Então foi aberta essa estrada da estância do Dr. Ferreirinha, daí há uns anos, até aqui a entrada do chamado Barro Duro. Por quê? Porque aqui embaixo na nossa praia existe vários lugares ainda onde a pessoa está pisando, não é mais areia, é um barro duro realmente. Muitas vezes caem figueiras, caem árvores na beira da praia. Quando eu me mudei para cá, em seguida que eu me mudei para cá, a praia ela tinha no mínimo mais uns 15, 20 metros de comprimento para dentro da água. Com certeza. A água foi assoreando, e eles não fizeram um projeto de dragagem do canal, porque dragando o canal aumenta o calado para entrada de navios. Agora tem essas figueiras aqui que o pessoal, o sorriso que vem de outras cidades, que nem conhece ninguém aqui, vem para ver a praia, para estar nas águas de Iemanjá. Então tem aquelas figueiras lindas, maravilhosas. Eles tinham que ter Iemanjá de costa para o mar e não de frente. Porque se ela está de frente, com este vento ela está puxando água para ela. Com esse ventinho que está aí, ela de frente para a água, ela está puxando para ela. Então, se ela está de costas, a água bate, volta. O mar era lá adiante, onde ele já está agora. Todo bloqueado, já botaram paredões de pedra, não adiantou nada e não vai adiantar. Enquanto não tiver um que chegue e diga, eu vou virar Iemanjá de costas, conversar com ela, jogar os entendidos, ela não vai deixar de puxar esta água, vão liquidar com o barro duro. Na realidade, eu acho que as pessoas poderiam utilizar toda a parte natural do barro duro e ser fiscalizado pelos guardas municipais, pela brigada militar, deixarem as pessoas aproveitar essa mata nativa, né? Acho que seria interessante isso. Não proibir de montar uma barraca, ou proibir de, sei lá, de passar de carro para cá ou de carro para lá. Acho que tinha que haver uma fiscalização mais efetiva. Aqui, ó, eles botaram essas pedras aí, para não ter acesso aos carros para dentro do mato, para aquele lado ali também. Mas não adianta eles proibir o acesso para o pessoal vir para a sombra, se eles não cuidar da praia. Não der manutenção na beira da praia, não adianta. O que adianta eles trancar ali para o teu carro, no caso, ou o meu, não passar para ali? Mas eles não cuidam nada, quem cuida é os próprios moradores. Eu peço para, na realidade, é documentado há 19 para 20 anos.
mas eu pesco há 35 anos. O camarão, quando estava graúdo, que eles podiam ter liberado para o pescador trabalhar, eles não liberaram. O camarão grande foi todo embora. Agora o camarão que tem aí é um camarão assim desse porte, é um camarão médio, que realmente está liberado, mas ele não passa na medida. Ele não tem o tamanho certo para a gente trabalhar ainda. Está todo mundo trabalhando. Mas se eles te pegar e olhar a medida do camarão, tu vai perder teu camarão e tu vai preso. E quando o camarão estava grande, eles alegam que é fora de época. Pescador que é assim, ó. Pescador, o camarão está liberado dia 2 de fevereiro para o pescador pescar. Mas se ele estiver pronto em janeiro, no tamanho adequado, libera em janeiro e as portidão um mês antes e corta um mês depois, um mês antes também. Né? Te dá em janeiro, te dá os mesmos quatro meses de pesca, mas depois para. Não era para ter isso tudo iluminado? E não, eles vivem tão preocupados com as pessoas que vão ali pegar uns camarão para muitas vezes fazer uma comida para uma criança. Isso aí estão preocupados. Aí chove de policiamento, de prefeitura, tudo aí, prendendo rede, prendendo aquilo que muitas vezes as pessoas vão, eu conheço gente aqui que vão pegar para dar comida para os filhos. Pois tem aí, tá de graça, não, é grátis. Não se preocupe no que eles têm que se preocupar, que é cuidar nossas matas. Não é cuidar a beira dos arrolhos. Não, eles se preocupam com aquilo que eles não devem. Eles botaram uns tubos lá em cima, na estrada, para tirar água em direção à colônia Z3. Não resolveu. A última chuva agora, que deu duas horas de chuva, alagou a metade do bairro. Aí eles foram ali, meteram a reta escavadeira e abriram. Tá ali, que vocês podem ali ir olhar, ver. Não fecharam mais e abriu outra cratera aqui na beira da praia. É todo o lixo que está lá em cima, que estava enterrado ali, que eles botaram, veio todo para dentro da lagoa. É vidro, é plástico, é pano, é toco, é galhação de ar e veio tudo para dentro da lagoa. Ah, vamos lá para lá para Balneário dos Prazeres. Que prazer que tem aqui, que aqui é o Balneário dos Prazeres, é esse aqui. Vamos sentar embaixo no ar. Tu chega, que prazer que tu tem. É macumbinha aqui, é macumbinha ali, garrafa quebrada, perigando igual o dia da festa mesmo, o rapaz que cuida lá. Abriu um pé, foi parar no pronto-socorro. O que é que adianta isso? E não se sabe quem é que está mexendo, quem é que está arrancando, quem é que está cortando, quem é que está queimando. A pessoa pode descer quatro, cinco pessoas com uma oferenda e simplesmente acender embaixo de uma raiz de uma árvore. Eu não sei para qual santo que a pessoa está acendendo ali, queimando a raiz de uma árvore. Eu acho que, sei lá, acho que não é bem para um santo. Interessante e conveniente que não se falasse mais, que se tirasse essa mancha, né, da história, não só de Pelotas, não só da nossa região, do Brasil, da América. Porque existia um preconceito de religião e um preconceito, um racismo. O negro, naquela época, ele não podia frequentar a mesma praia do branco. E o que que aconteceu? Ficou a praia dos brancos lá, era um preconceito muito grande, o racismo, né? E os negros, então, vinham para cá, para essa praia. Teve uma época que existia uma crítica até sobre isso, que diziam que Barro Duro era o planeta dos macacos. Porque tinha aquele programa de televisão, um seriado que tinha, que era o planeta dos macacos. Dentro da perspectiva das religiões de matriz africana, tu não tem essa exclusão. Não, nada impede que tu seja católico, que tu frequente a igreja e que tu vaza, que tu participe do terreiro. O Dinorá, finado Dinorá, foi a fez a fundação, combinou com nós dos centros e frequentadores para fazer a fundação dali da Mãe Iemanjá. Então o seu Noraí resolveu fundar em 1960 a gruta aqui e colocar uma imagem de Iemanjá, que hoje se divide a nossa festa. Amanhã vai acontecer a festa, mas ela se divide entre Iemanjá, que é a mãe protetora, que é a mãe chamada Iemanjá pela Umbanda, né?
E a Santa, que também acontece a mesma festa, que é Nossa Senhora dos Navegantes. Um outro exemplo, no ônibus que eu fui para o Barro Duro de noite, as pessoas falavam em sereias, em iara. A moça foi tomar um passe, foi pular as ondas, foi jogar umas rosas na água, e a iara começou a puxar ela, e ela já estava indo para dentro do fundo da lagoa. Então é múltipla a forma de... É um culto às águas, né? E as águas férteis, né? E aí, gostou do programa? É só deixar a tua opinião na nossa página no Facebook. Na próxima semana estaremos de volta. Até lá!